Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje, eu vim trazer aqui para vocês um bombom maravilhoso. Uma dica para você ganhar dinheiro nesse fim de ano. Faça a receitinha para suas vendas e eu tenho certeza que vai ser sucesso. Mas não é aquele bombom que vai lá no fogo, você fica horas misturando ali o recheio, não. É um bombom super fácil para você estar ganhando dinheiro aí, tá? Essa receitinha não vai no fogo, fiz um sabor limão trufado. E pensa na delícia. Você pode até pegar essa diquinha para estar vendendo aí nesse fim de ano, tá? Vocês estão pedindo dicas inspiradas para o Natal. Então, eu dei uma dica aqui para vocês de uma embalagem incrível que fica uma gracinha para você estar fazendo aí pro seu fim de ano. E eu espero aí que seja um sucesso de vendas. Já comenta aqui qual sabor você faria desse recheio, tá? Eu fiz o de limão. Mas você pode trocar aí, né, pela essência, suco concentrado, até suco em pó, tá bom? Desse sabor que você quiser escolher aí, tá bom? Eu fiz com uma fruta, porque muita gente me pede recheio com frutas mesmo aqui, tá bom? Então, espero que vocês gostem dessa receitinha e venham comer esse bombom comigo. Aqui na minha mesa eu tenho essa forma de acetato da BWB e o número dela é o número 90, tá? Para quem tem interesse em saber a numeração da forma. É trufinha bem grande, tá, pessoal? Olha isso, eu achei ela bem grandona mesmo, tá? Então, vamos banhar a forminha agora, forminha simples. Eu paguei por volta de 99 centavos nessas forminhas aqui, R$ 1, né? Então, para quem tá querendo dica de fim de ano para tá vendendo bombom aí. Aqui no meu copo eu tenho chocolate derretido. Aqui eu tô utilizando uma cobertura fracionada ao leite. Esse chocolate foi derretido no micro-ondas. Sabe aquelas barras de chocolate do mercado? De cobertura fracionada? Então, eu piquei o chocolate e derreti no micro-ondas até ele ficar assim, olha, bem lisinho. Vai derretendo de 30 em 30 segundos até chegar nessa consistência aqui, olha, bem molinho. Esse chocolate vai ser a nossa casquinha do nosso bombom. Então, pega a forminha e vamos começar a colocar o chocolate na forminha, tá? Coloca o chocolate na forminha. Que nem eu tô fazendo aqui, olha. Não precisa ser certinho, só joga aqui dentro o chocolate, né? E subo pra cima, assim, olha. Com a colher. Nesse processo a gente vai fazer aqui com todos, tá? Essa forminha tem cinco cavidades, então vai me render cinco bombons cada formada que eu fizer. Pessoal, é muito fácil fazer esses bombons aqui. Se você tiver aquela forminha lá que ela é com silicone três partes, você sabe que você não vai precisar fazer esse processo, né? Só você colocar o chocolate na forma e colocar outra forminha por cima. É uma dica para quem quer ganhar dinheiro sem gastar muito. Vou pegar aqui esse chocolate e vou colocar ali, né, no próprio pote de chocolate que a gente derreteu. Ou melhor, vou virar esse chocolate aqui em cima, olha, desse papel manteiga. Porque assim o chocolate seca, eu consigo tirar o chocolate aqui de cima. Então, vira a forminha em cima do papel manteiga e deixa escorrer todo o excesso. Assim é bem prático também, que depois você consegue desgrudar o chocolate que vai secar aqui em cima e derreter novamente para fazer os seus bombons. Bom, pessoal, vamos fazer aqui, olha, o nosso recheio. Aqui eu tenho leite condensado e junto com leite condensado, meia caixinha de leite condensado, vamos pôr aqui suco de um limão espremido. Apenas isso para o nosso recheio aqui de limão. E olha, pessoal, o que vai fazer esse recheio ficar bem cremoso é esse limão que a gente colocou aqui. O recheio, ele vai acabar, olha, endurecendo por conta do limão. Acaba talhando, né, o leite condensado. Esse é o segredo desse recheio, tá? Eu usar o limão fruta. Vou fazer com suco de pacotinho. Dá o resultado legal, mas com o limão fruta fica muito mais saboroso, tá? Então, olha, agora é só misturar. Mistura bem, olha. Olha que cremoso que ele fica. E vai ser o nosso recheio pro nosso bombom, tá? Bem rapidinho, bem prático de preparar. Você gasta bem pouco também para fazer. Usei só meia caixinha de leite condensado, mas o que vai dar certo aqui para mim, tá? Vai render muito. Então, nossas forminhas já saíram do congelador e olha elas aqui. Olha, já estão todas soltando aqui a casquinha, olha. Todas soltando e olha que casquinha mais brilhosinha. Vamos rechear aqui agora com o nosso recheio de limão que a gente acabou de preparar. A minha diquinha é você utilizar o limão espremido, porque pensa na delícia que fica. O leite condensado não vai deixar, né, o nosso recheio doce, porque os dois ingredientes só. O que o leite condensado tem de bem doce, o limão tem bem de azedo.
Então, juntando os dois, fica aquela mistura perfeita, sabe? Um creminho, azedinho, ao mesmo tempo docinho. Faz. Quem já provou esse recheio sabe a delícia que é. Fica delicioso mesmo, super firminho e dá pra você rechear aí o que você quiser. Dá pra usar pra cones, bolos no pote, trufas, pro que você quiser esse recheio. E vai ser sucesso. Então, é uma diquinha aqui pra você de um recheio fácil e econômico. Vamos pegar aqui o nosso recheio de limão e vamos encher aqui o nosso bombom. Eu tenho uma ganache aqui, pessoal, que me sobrou de um outro recheio que eu fiz, tá? Então, eu vou pôr intercalar limão com ganache de chocolate, né? Então, vai ficar perfeito, porque é uma delícia essa combinação. Mas, se quiser rechear só com esse recheio de limão, pode ficar tranquilo também, tá? Pode fazer só com recheio de limão. E eu vou colocar essa ganache aqui, ó, intercalando um pouquinho de cada... Vai dar, olha, um resultado especial aí pro nosso bombom. É uma diquinha pra quem quer vender, né? Bombom. E queira fazer uma receitinha fácil. Esse recheio feito aqui na mão mesmo, bem rapidinho. Olha que delícia. Então vamos intercalando, tá? Um pouquinho de ganache. Junto aqui com o nosso recheio de limão. Agora com o mesmo chocolate que a gente fez a casquinha... Vamos pôr aqui, olha, por cima, cobrindo os nossos bombons. Desse mesmo jeitinho, olha. Vamos tá fazendo aqui. Dá uma ajeitadinha aí. Pra ficar, olha, bem retinho o fundinho do bombom. Vamos fazer assim com todos, tá, pessoal? E olha que delícia. Daqui a gente leva por mais 5 minutinhos no congelador. Só pra endurecer a casquinha mesmo, tá? Aqui do fundinho, da trufa. E ficar tudo bem certo. E já já volto aqui com vocês. Bom, pessoal, ó. Durinho aqui por cima dos bombons. Agora pega a forminha e vira, olha. Aqui por cima. E olha, soltaram todos os bombons. E olha que bombonzinho mais brilhoso, pessoal. Que fofura. A gente tira a rebarba daqui, olha. Vai quebrando. Tira a rebarba pra ficar todos bem bonitinho, tá? Então a gente vai tirar a rebarba pra ficar bem lisinhas as casquinhas. Bom, pessoal, olha, eu quero mostrar aqui o bombonzinho pra vocês que eu acabei decorando ele com fiozinho de chocolate. Ficou assim, olha, desse jeitinho. Agora vamos embalar. O bombonzinho ficou assim no fundo, tá? Pra quem tiver dúvida. Aqui eu peguei um saquinho de celofane, aquele saquinho transparente. Agora a gente vai embalar, deixar ele bem bonitinho aqui dentro. Com cara de bombom pra Natal mesmo, né? De um bombom simples, depende da embalagem que você coloca ele, transforma ele em bombom super chique pro fim do ano. Então, olha, coloca um bombom no pacotinho desse jeitinho aqui. Agora pega uma fitinha de cetim, eu tô utilizando uma fitinha cetim vermelha. E amarra esse saquinho com essa fitinha. Desse jeitinho, olha, a gente vai fazer um lacinho aqui. Ajeitamos, olha, pro lacinho fica bem bonitinho. Eu vou cortar um pouco o excesso da fitinha vermelha que tá sobrando aqui. E olha que mimo, pessoal, que coisa mais linda. Agora eu vou colar um adesivinho aqui atrás, tá? Você pode colocar na frente também aqui do saquinho. Aqui nas lojas de confeitaria você já encontra bastante adesivinho, né? Aqui no Paraná eu tô encontrando. Comprei esse de Feliz Natal, que é um Papai Noel, olha. Assim. Aí a gente pega aqui o adesivinho e cola atrás do bombom. Vai ficar uma gracinha. E é um mimo também pro cliente, né? Uma embalagem bem bonita. E já comenta o que você achou dessa diquinha aqui pro fim do ano. Se achou ela fofinha, já comenta bastante aqui, tá bom? Então agora eu vou embalar todos do mesmo jeitinho. Olha que embalagem mais delicada com esse lacinho vermelho. Pessoal, coisa mais linda. Atrás, olha... O adesivinho, bem bonitinho mesmo. Muito cuidadoso, né? Com muito carinho aqui essa embalagem pra vocês. É uma diquinha pra você ganhar dinheiro aí. E já vou cortar esse daqui que eu não embalei, pra você ver bem de pertinho o resultado desses bombonzinhos, tá? Então agora, pessoal, vou mostrar bem de perto como que eles ficam. Vamos cortar aqui o nosso bombom. Olha, a faca quente, a diquinha pro bombom ficar bem bonito. E olha essa daqui. Vamos ver por dentro como que ficou esses recheios. Olha que delícia. Aquela ganache que a gente colocou aqui no fundo, olha, escorrendo.
Já corre, olha, preparar aí na sua casa, porque eu tenho certeza que vai fazer muito sucesso essa receita. E pessoal, que fofura de bombom. Olha que coisa mais bonitinha. E atrás ainda tem esse adesivinho. Sabe, eu gosto muito de utilizar esses adesivinhos aqui na receita. Principalmente depois, né, que fica pronto aí na sobremesa, colocar um adesivinho como o meu. Eu acho que quando a pessoa pega, a primeira coisa é que ela vai dar uma olhada na embalagem e se tá caprichado ou não, tá? O que vai chamar suas vendas aí é o seu produto final. Então a embalagem é o que chega primeiro de tudo. Então olha, bem bonitinho, bem cuidadinho, o adesivinho atrás com bastante carinho. Segue a dica aí, tá, dessa embalagem pra você fazer pras suas vendas. Se quiser colocar um pacotinho colorido, tá? Pra não aparecer o bombom também, fique tranquilo. Como eu decorei com chocolate risquinhos aqui por cima, eu deixei assim aparente, tá? O bombom e coloquei nesse saquinho de celofane. Esse tipo de embalagem você encontra facilmente em loja de confeitaria e é bem facinho de comprar e bem baratinho. Eu paguei 100 unidades desses saquinhos aqui, R$4,50. Então achei o preço super legal. Porque a gente faz aí um pouco de receita, a gente faz outro tipo de sobremesa e vai utilizando saquinhos. Eu nem sempre uso todas as 100 do mesmo dia aí. Tá bom? Então, pessoal, essa é a diquinha. Espero que tenham gostado desse bombom. Já comenta bastante o que você achou dessa dica. Compartilha muito esses vídeos aí de fim de ano, que com certeza vão trazer muita novidade para vocês. Podem ter certeza. Então, espero que tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.